Fala pessoal, muito boa noite a todas e todos. Hoje, 15 de outubro, dia dos professores, dia da professora, do professor, uma homenagem aí a todos os docentes que estão assistindo, boa noite, que estão aqui no público, que eu acredito que tenham muitos e que estão nesse momento vivendo um período difícil de suas profissões sendo atacados por esse governo atual. A gente está começando aqui um novo Boa Noite 247. Eu sou a Gisele Federici e estou aqui com Alex Onik e Paulo Moreira Leite. Tudo bem, Alex? Boa Olá, como noite. estão? Tudo bem? Tudo jóia. E você, Paulo, tudo bem? Tudo bem? Tudo bem aí? Aqui tudo bem, embora hoje foi um dia de guerra contra o PSL, de guerra dentro do PSL, né? Não contra o PSL. O PSL é um ator nessa guerra. E o governo Bolsonaro está aí usando claramente as forças do Estado para perseguir seus adversários políticos, que ele trata como inimigo. Então, hoje teve uma operação da Polícia Federal na casa do Luciano Bivar, que é presidente do PSL, assim, sem mais nem menos, né? Como se. É claro que há um laranjal a ser investigado, mas se trata de justiça eleitoral, né? E a PF está sendo ali um instrumento para intimidar, para perseguir uma pessoa, um político que acabou se tornando um inimigo mesmo do Bolsonaro. Como ele trata, né? Ele é um adversário político, enfim, os afeto, mas o Bolsonaro não trata as pessoas assim dentro da política, e sim como inimigos para a vida. E a gente vai falar um pouco sobre as consequências disso, né? O desenrolar desses fatos. A CCJ hoje na Câmara também estava discutindo a questão da segunda instância, que foi pautada no susto ontem pelo deputado Felipe Franceschini. Do nada, depois que o STF pautou também esse mesmo assunto para quinta-feira, ele foi lá e pautou para que fosse discutida no Congresso, né, na Câmara. E aí teve um embate lá com a Maria do Rosário, xingou a Maria do Rosário, fez ataques a ela, e a gente vai colocar a resposta dela, um vídeo dela aqui com a resposta ao deputado. E vamos falar sobre outros temas aqui também e coisas que vocês colocarem aí nos comentários também, e a gente vai interagindo e dialogando. Bom, com essa operação na casa do Bivar, ele já reagiu dizendo que vai destituir os filhos, né, do Bolsonaro, Flávio e Eduardo, das direções do PSL no Rio, em São Paulo, da presidência desses diretórios, porque os dois são presidentes desses dois partidos nos estados. O PSL já está se juntando à oposição e fazendo obstrução de votação no Congresso, também uma retaliação ao Bolsonaro, então está uma verdadeira guerra no Congresso e fora do Congresso. Agora há pouco, o porta-voz da presidência, o Otávio Rego Barros, deu uma declaração sobre isso, sobre a operação, e disse que ela foi feita da melhor maneira possível, né? Aí fica uma pergunta: o Bolsonaro sabia antes dessa operação ser feita, isso foi combinado como um plano, sentou ali com o Sérgio Moro, falou: ó, o que que a gente vai fazer contra o Bivar que tá enchendo o saco, tá no meu pé? Ou o que que pode ter acontecido, né? Ou o Moro falou que, ó, presidente, não posso interferir na operação da PF que vai investigar o Laranjal. Alex, como é que você vê essa questão? Que análise você faz sobre isso? Bom, basta reconstituir os fatos, né? Há 10 dias a Folha deu uma manchete de que o Bolsonaro também estava envolvido no Laranjal de Minas, que tinha notas fiscais e tinha o depoimento de um assessor do Marcelo Álvaro Antônio, ministro do Turismo, de que o dinheiro do Laranjal, das candidatas laranja de Minas, do PSL, esse dinheiro foi desviado tanto para a campanha do Marcelo Álvaro Antônio quanto para a campanha do Jair Bolsonaro. Um dia ou 2 dias depois, Bolsonaro declarou aquilo: esquece o PSL, o Bivar está queimado, não é? Logo em seguida. Aí, Bivar reagiu. Não, não, ele apostou de novo. Ele disse: não, quero as contas do Bivar, queremos auditoria no PSL. O Bivar reagiu dizendo que queria auditoria na campanha do Bolsonaro. Logo em seguida, houve uma reunião a portas fechadas, confidencial, sigilosa, entre Bolsonaro, Sérgio Moro, Marcelo Valeixo, diretor-geral da Polícia Federal. Então, e hoje, a operação
contra o Bivar, que é quem o Bolsonaro quer destituir, né? Uma para desviar a atenção do Laranjal de Minas, né? Então, já que estão falando do Laranjal de Minas, ele desviou a atenção para o Laranjal de Pernambuco. E, realmente, a Folha já tinha publicado uma reportagem mostrando também candidatas de laranja lá no Pernambuco e tudo. Agora, a Polícia Federal, evidentemente, foi atrás do Bivar, não foi nem atrás do Laranjal. Porque se fosse mesmo para investigar de forma ampla, geral e restrita, o Laranjal, eles deveriam ter feito busca e apreensão numa gráfica muito suspeita do interior de Pernambuco, na cidade de Amaragi, gráfica chamada Vidal. Estranhamente, essa pequenininha gráfica foi a recordista em trabalhos efetuados supostamente para candidatos do PSL de Pernambuco. R$1.200.000 em material gráfico, por 7 candidatos. E esse, o dono dessa gráfica Vidal, é presidente do diretório lá de Amaragipe, tem fotos dele ao lado do Bolsonaro. Então, eu pergunto o seguinte, por que a polícia não foi fazer a busca e apreensão nessa gráfica? Que é onde deve ter muita coisa escondida, né? Não, eles foram para cima do Bivar. E foram para cima do Bivar sem ter havido inquérito, quer dizer, claramente caracterizado o uso, o desvio de finalidade, Bolsonaro usando a Polícia Federal para seu proveito, para seus interesses, para interesses eleitorais. O que vai acontecer daqui para frente? A briga continua, não é? A Gisele acabou de contar as últimas retaliações. Retaliação para lá e retaliação para cá. E isso vai revelando mais e mais sujeiras dessa campanha de 2018, não é? A cada dia sabemos mais detalhes dessa campanha espúria, a campanha mais suja dos últimos anos, certamente a mais suja dos últimos anos. Desde a redemocratização nunca houve uma campanha tão suspeita como essa do Bolsonaro. E evidentemente que o Bolsonaro tem um pé no Laranjal. E com um agravante imenso hoje, né, que foi a utilização das forças do Estado, como a gente disse no início aqui, para fazer perseguições, né? Que é um governo que se mostra ditatorial, né? É um passo além da Lava Jato, né? Na Lava Jato, o Partido dos Trabalhadores, que era adversário do governo, era perseguido cotidianamente, né? Investigado, o Lula, em vez de ser chamado a prestar depoimento, sofreu uma condução coercitiva e várias atitudes assim, aqueles delegados todos antipetistas, falando mal da Dilma, tendo uma orientação, a gente sabe claramente nesse sentido. Agora, quer dizer, essa decomposição chegou a um segundo grau. Você usa a PF para a sua briga interna, né? E aí, quer dizer, o que é de comum? Bem, numa época era o Moro em Curitiba, agora é o Moro no Ministério da Justiça que controla a PF. Então, nós temos alguma coisa comum aí. Existe uma coisa semelhante nesse processo. E claramente, tudo isso passa pelo Moro, precisa do Moro, e aquela briga do Moro com o Bolsonaro, que era uma realidade de 15 dias atrás, acabou, né? Está assim mais calmo. Por que será? Porque acho que ele está cumprindo aquilo que interessa para o chefe, né? Mas a grande questão também é como é que fica o Moro nessa história? Mais prejudicado, né? Com a imagem ainda pior, porque ele está se submetendo a ordens do seu chefe, né? O presidente, para atender interesses do Bolsonaro, né? Olha, o Gilmar ontem, na entrevista para o Bial, disse uma frase muito boa. Ele disse que o Moro é aquele cara que o Bolsonaro leva para jogo do Flamengo. Quer dizer, o Moro está completamente desmoralizado. Não só pela Vaza Jato, mas pelo próprio Bolsonaro, que está desmoralizando o Moro. Levou em jogo de seleção, né? Inclusive aquele dia que tomou vaia, né? Ou seja, vamos dizer assim, agora ele está lá. Ele está lá. A mulher dele soltou um Twitter que depois ela disse que nem tudo que se fala é política, né? Isso, que é, né? Eu vou pegar aqui o tweet dela, mas fala aí. Ah, achei já. Ela postou uma imagem assim que trazia uma frase de autor desconhecido. E a frase é: tenha coragem para dizer eu mereço mais e vá embora.
E ele aí, vai embora? É, como assim? O que é ser Chonoyer? O que é isso? Eu mereço mais e vai embora. Aí, isso era uma imagem com essa frase. Na postagem dela, ela mesma escreveu. Valorizemo-nos. Só não vamos embora do Brasil... Só não vamos embora do Brasil. Para nosso país precisamos contribuir. E aí ficou aquele. Claramente, né? Aquele vucu-vucu ali de o que será que ela quis dizer e tal. É, acho que ela está dizendo que o marido dela está sendo subvalorizado, né? Ele merece mais, enfim. E é meio que uma ameaça de que poderia deixar o governo. Então, sim, houve essa interpretação, não tem como. Começou muito burburinho em relação a isso. Aí depois ela disse, nem tudo que eu falo diz respeito ao governo. Mas claramente, vamos dizer assim, há um mal-estar aí. E esse mal-estar ela expressa, como em várias, vamos dizer assim, uma das utilidades do Twitter é permitir que pessoas da família falem em nome do chefe da família ou do principal personagem político da família, dizendo que ele não pode dizer. Né? Ele vira uma boca ali, vira uma... Para isso é que serve. Uma das utilidades da internet é isso, de todas as redes sociais é isso. Claro que é isso. É uma questão que, assim, o passe do Sérgio Moro está cada vez mais desvalorizado. Sabe? Quer dizer, ele continua sendo popular, ele continua valendo desse ponto de vista, mas está aí, né? Eu mereço mais e vai embora, né? Será que é hora de dizer? Tem coragem de dizer? Por que ele não diz? Porque todo mundo vê que o destino dele está traçado. O destino dele, ele nunca mais vai crescer, o Bolsonaro nunca vai mais dar espaço para ele, né? E ele agora tem que resolver. E segundo aí, é uma questão de coragem. Alex, como é que você lê esse post da Rosângela Moro? Ah, só ela para explicar. Eu acho que o Moro não tem para onde ir. Né? É que tá. Ele tá naquela situação, se ficar o bicho pega, se ficar o bicho pega, se correr o bicho come. Se ficar o bicho come, se correr o bicho pega. Porque ele já não pode mais voltar a ser juiz, né? Ele perdeu aquela aura. Ele tinha uma aura que a Globo criou para ele, né? Não sei porquê. De ser o maior juiz do mundo, de ser a salvação do Brasil. Mas como o primeiro foi o Janot, né? Começou com o Janot essa coisa horrorosa. Ah, ele vai salvar o país. Lembra que o Janot pousava? Não era o Janot, sempre foi o Moro. Não. Paulo, você está enganado. Eu estou lendo o livro do Janot. Tá bom. O Janot foi o primeiro a pousar com uma cartolina na frente dele escrito assim... Você vai salvar o Brasil, com os populares ali do lado dele, e foi postado. Começou com o Janot essa onda, esse endeusamento totalmente injustificado. E o Moro agora não é mais juiz, como ministro está desmoralizado, porque ele agora, desde o começo estava na coleira do Bolsonaro, cada vez mais na coleira, né? É um ministro que está ali para executar as ordens do chefe, essas ordens... policiais. Isso é gravíssimo, porque Estado policial começa assim, né? Olha, eu tenho a máquina do Estado na minha mão, vou destruir aquele empresário, vou destruir aquele cara que é meu oponente, não importa mais se é PT ou se é da direita. Quem está na frente dele, quem está atrapalhando, ele esmaga. Então, isso é um indício muito grave de Estado policial com o qual o Sérgio Moro está colaborando alegremente. E esse negócio de ameaçar ele ir, vai para onde? Vai para Miami? Ele não tem para onde ir, não tem. Simplesmente ele tá no limbo e vai continuar no limbo, no purgatório. Ele, né? Até pode mais arrumar um emprego. Mais perto do inferno que do céu. Ele até pode arrumar um emprego. Qual? No governo Dória, né? Arruma aí o emprego. Que ele vai para trás? A questão é que ele perde o STF. De ministro ele vai para secretário de Estado, né? Não teria nenhum sentido. Se ele pedindo demissão, não. Por isso, ele fica lá resistindo. Mas se ele fosse demitido, arruma um emprego. A questão é que se ele sai do governo federal, a vaga do STF vai para o saco. Ele já está alinhado com o Bolsonaro, né? Ele já está alinhado. De tanto é o jogo do Flamengo, ele já virou flamenguista. A Almerim Espíndola manda um superchat aqui dizendo: o Moro poderia vir para o interior do Rio Grande do Sul e trabalhar na roça junto com o povo da terra, com uma enxada de cabo bem grande. E a Kelly Yama diz: muita indignação, solidariedade irrestrita à nossa gigante pós-TV 247 e ao irretocável jornalista Paulo Moreira Leite. Os grandes crescem também diante de ataques.
M. Jesus Pereira da Silva e Kelly Yama, de Porto Nacional, Tocantins. Muito obrigado pela mensagem, agradecendo e passando para o Paulo também. Isso. Só para contestar uma visão do Alex, você sabe que eu tenho essa mania, né? Eu não posso concordar com ele sempre, nem ele pode concordar comigo sempre. Às vezes acontece. Então é só o seguinte, a estratégia da Lava Jato, a história da Lava Jato, quem deu foi o Moro, quem se impôs como juiz de primeira instância, quem deu sentenças que intimidava todos os degraus da justiça, inclusive o PGR, foi o Moro. O Janot, ele nomeou a Força-Tarefa e saiu de cena. Depois ficou tentando, assim, achar um lugar. Jamais ele teve capacidade de interferir na Lava Jato. Jamais. Quem fez a Lava Jato, gostemos ou não, foi o Moro. O Janot entrou e saiu da Lava Jato, não foi muita diferença, não. A Lava Jato só existiu por causa da Força-Tarefa. Não. Quem criou a Força-Tarefa, quem colocou o Dallagnol na Força-Tarefa, com carta branca, está no livro do Janot. Não, é claro que está no livro do Janot. Eu só vou te dizer o número da página, nem o livro do Janot. Não importa quem criou a Força-Tarefa foi o Janot. Tá bom, e então, sem a Força-Tarefa não existiria a Operação Lava Jato. Sérgio Moro veio depois. Os dois são muito importantes e cada um deles tem a sua função. A função do Janot foi a criação da Força-Tarefa. Não. Sem a Força-Tarefa não existiria a Operação Lava Jato. Então, e foi pela primeira vez no Brasil, ele disse no livro também, que foi formada uma Força-Tarefa para uma operação. É o seguinte, a Força-Tarefa foi formada, foi uma capitulação do Janot diante da força do Sérgio Moro, diante de uma imposição... Não é o que ele diz no livro, não, Paulo. Não, claro que não é o que ele infelizmente diz no livro. Não é o que ele diz no claro livro. Que não é, porque a versão dele... Eu aconselho que você leia o livro. Eu conheço outras versões. É uma versão, Alex. Não é porque ele fala que eu fiz, é porque ele está falando a verdade. Me desculpe. E qual é a sua fonte, tem várias então? Outras qual versões. É a sua fonte? Qual é a minha fonte? É. Bem, o Ministério Público... Outros membros do Ministério Público, advogados da defesa, assim, os livros que eu li, a história que você tem da Lava Jato, o que que tem? O Sérgio Moro escolhe o Dallagnol. Não, quem escolhe o Dallagnol é o Janot. E o Dallagnol vai para Brasília e o Janot fala, ok, eu concordo com a Força-Tarefa, não é eu digo que é a Força-Tarefa. Evidentemente, hoje... Na época que escreveu o livro, quando o Janot está procurando um lugar na história, ele embeleza, o que é normal. Aliás, ele chegou a falar de uma tentativa de assassinato, Alex. Eu não sei como é que você vai, assim, achar que é uma boa fonte esse cidadão. Ué, sabe? Por quê? Porque sim, porque isso é um delírio. Contar o assassinato é um quer delírio. Dizer que não é uma boa fonte? Aí, é um delírio. Ele esse pode ser um imbecil de contar então... isso, mas se é uma boa fonte ou não... Ele é um cara da PGR, né? Acho que aquilo que está no livro vai ser usado como documento em vários processos. Para implicá-lo. Inclusive do Lula. Para implicá-lo. Pois é, então ele serve como documento. Não, só para você ter uma ideia, o Janot foi o sujeito que quando ele se lançou candidato a PGR, ele fez campanha pela esquerda. Ele chamou o Genuíno para a festa ninguém dele. Ninguém está discutindo falou, isso. Não, ele não mandou. Ninguém está discutindo. Quem está discutindo é quem criou a Operação Lava Jato foi a PGR. Não foi. Desculpa, não foi, tá bom. Sérgio Moro é o juiz. Essa é a primeira. É a primeira vez que eu ouço alguém achar que foi o Janot que criou a PGR. Desculpa. Não, então você tem que contestar o Janot. Claro, é isso que ele no tá livro fazendo. Dele é o que ele diz. Gente, é isso que eu tô falando. Sempre há versões. É óbvio, é só você ler a história dela. É como se a gente lesse aqui. O Janot, ninguém fala. Assim, você pega as primeiras operações da Lava Jato, o nome do Janot não aparece. Não aparece. Não precisa aparecer, mas ele formou, Paulo. E ele diz isso, que ele se afastou. Ele diz isso no livro, exatamente. Ele formou e se afastou. Tá bom, vamos. Mas isso não quer dizer que ele não tenha criado a Força-Tarefa. Vamos comparar aí. A versão de uma história é tirada de várias versões. Não pode ser né? Só do sujeito que escreveu um livro ali, é né? É como se a gente lesse o livro do Vladimir Neto. Mas você não pode desqualificar a versão dele. É mais uma versão. Não desqualificar a versão dele. Não é desqualificar, mas analisar a versão dele. Desculpa, eu fiquei ali do ponto de fala dele. Falei com vários presos, vários condenados, falei com vários advogados. O que é isso? Não é uma fonte só que vem aqui falando. Eu fui o cara que fez. É claro, é um livro para ser o Deus. Ele fez um livro para provar que era Deus. Até o ponto que ele quase matou um ministro do STF. Olha como esse cara é importante. Olha o delírio. Olha o delírio. É, e conta outros episódios de Bang Bang também. No dia que ele foi sabatinado pela segunda vez, um dos senadores avisou que o Collor iria armado para aquela sessão. Porque o Collor saiu naquela lista do Janot. E
E o Janot ficou preocupado, foi pedir proteção para o Renan Calheiros. O Aécio disse que ia sentar do lado do Collor, ia se atirar no Collor, se o Collor ameaçasse com uma arma. Tem muitas sessões, muitas cenas de bang-bang no livro do Janot. Ótimo. Como eu estava dizendo, é como se a gente lesse o livro do Vladimir Neto, que trata o Moro como herói e a Lava Jato como um exemplo do combate à corrupção, e passasse a acreditar apenas nessa versão. É uma versão e a gente tem que... É diferente, porque o Janot é protagonista, e o Vladimir Neto é um repórter. Ele quer ser protagonista. Ele também entrevistou. Você é o primeiro sujeito que acha que o Janot tem esse protagonismo. Mas você acha que ele deve ter acreditado também, porque para ter escrito isso num livro. Pelo amor de Deus. Deixa eu ler aqui. Não percebeu o papel do Moro? Deixa eu ler aqui alguns comentários. Por exemplo, da Rita D'Agostinho, que está pedindo para eu anunciar o Festival Lula Livre em Florianópolis no dia 27 de outubro. No Miramar, centro de Florianópolis, com presença de Ana Canhas e outros. Recomendo a todo mundo de Santa Catarina, Florianópolis, quem puder ir, porque o Festival Lula Livre é muito legal, tem uma energia maravilhosa e vocês vão se divertir e ao mesmo tempo protestar. Adriana Silva, o fogo da Amazônia foi para o cabaré do PSL. O Multifoco está dizendo aqui que a extrema-direita vai se implodir, é isso que a gente está esperando com a pipoca. Paulo César Oliveira diz, essa PF só faz política. O superchat aqui do Luiz Eustáquio Perucci, que diz, será que a Rosângela Moro não valoriza o foro privilegiado para o marido? Vai que algum juiz de piso maluco decreta a prisão provisória pela Vaza Jato. Pois é, porque se o Moro sai também, ele perde o foro. Mas também ele não está sendo investigado de nada e nem deve ser, né? Então não muda muita coisa na vida dele. Francisco Alencar diz, não se enganem, mas Moro vai sair do governo para o STF. Ele será subserviente, será subserviente para conquistar e realizar o seu sonho. Eu também estou achando, viu, Francisco, que esse pode ser o final da história. Thaís Marchiori diz, Paulo, toda a nossa admiração a você, grande abraço. E um novo superchat da Almeri Espíndola, que diz, Alex, te liga que ele conta o que lhe convém. É óbvio, você está dizendo o que o Janot disse, mas daí será verdade, vai longe, né? Aí a gente tem aqui também para falar o seguinte, porque saiu ainda nessa briga do PSL a notícia de que o Witzel pode ir para o PSL e se candidatar à presidência, ou seja, ele entraria no lugar do Bolsonaro, que, enfim, criaria um novo partido, levaria uns deputados, né, dando todo esse golpe aí contra o Bivar, se conseguir levar esse fundo partidário. E o Witzel não é descartado a entrar para o PSL para ser o candidato de 2022. Witzel, que foi eleito governador do Rio pelo PSC. Paulo, essa mudança aí seria um pouco inesperada nesse cenário, né, de eleições, Bolsonaro tendo o Witzel como um candidato, mas já há demonstrações de que isso pode acontecer, né? Por exemplo, o Bolsonaro fica fritando o Witzel já publicamente, assim como faz com o Dória, que também deve ser candidato à presidência, né? O que é dá para perceber claramente é que, embora o Bolsonaro seja o presidente da República, ele tenha todas as prerrogativas de presidente da República, ele é, quando você pensa numa eleição presidencial, bem, ele está ali, ele tem a presidência, na verdade, você tem uma desagregação nesse grupo político que ajudou na eleição dele, porque o Dória ajudou na eleição dele, o Witzel deve sua eleição a ele, ao processo, a esse movimento todo que impulsionou o Bolsonaro, inclusive com muitas fake news, tudo aquilo que nós sabemos, mas agora essas forças elas não têm controle. Não há por que o Witzel ficar esperando o Bolsonaro e pedindo orientação. Mais uma vez, é aquela observação, o Bolsonaro libera, mas não lidera. Ninguém se sente obrigado a cumprir um compromisso com ele. O Dória está cada vez mais se diferenciando, porque o Dória já não quer disputar a reeleição, quer saber que ele disputar a presidência. O vício é a mesma coisa. A reeleição é pouco para essas pessoas, porque todas as pessoas elas têm o quê? Elas têm um projeto nacional, porque é um projeto ambicioso de realmente de alterar as instituições. Eu não quero ficar ali naquele papelzinho secundário do governador de Estado. Só que se acomodar, mas... Só que no caso do governador, ele tem que abrir mão do cargo. Claro, né? Então é um risco agora. Vamos dizer assim, até porque nessa
balbúrdia que virou a política, né? E virou esse universo agora, até esse momento, de muita coisa desmoronando e pouca coisa aparecendo com nitidez. Você dizer que é candidato a presidente significa que você está assim, o tempo inteiro sendo cogitado, sendo debatido, sendo medido. É você escapar dos problemas. Por exemplo, o vício tem um problema. Essa matança que está ocorrendo no Rio de Janeiro é um problema. Pode dar, agradar uma parcela da população, mas tem outra parcela da população que está cada vez mais indignada. E uma parcela da população pobre, uma parcela da população importante no Rio de Janeiro. E que isso repercute também no Brasil. O Dória também não está assim. Então, falar que o Dória é candidato a presidente é ótimo. Você está acima dos problemas que você não resolve. Para isso é bom. Né? Agora, para o Bolsonaro, isso é péssimo, porque mostra que ele já não lidera a extrema-direita. A extrema-direita tem uma disputa ali dentro. Alex, o que você acha dessa história do vício? Essas especulações todas sobre o que vai acontecer com o PSL são muito prematuras, porque não se sabe o que vai acontecer com o PSL, não sabe até onde vai esse laranjal, não se sabe até onde a Polícia Federal vai poder ir nesse laranjal, não é? Porque já tem Minas, está certo? Se for comprovado o laranjal em Minas, a bancada mineira pode ser toda caçada, porque já houve um precedente para isso. Se houver, se se aprofundar a questão em Pernambuco, pode-se caçar o Luciano Bivar. Enfim, não se sabe o que vai dar esse laranjal. Esse é um escândalo que está apenas no começo. Então, especular agora quem vai ficar com o espólio do PSL, ou se o Bivar é que vai sair e o Bolsonaro vai ficar com o PSL, eu acho tudo isso muito prematuro. Pode ser. Né? Muita coisa vai acontecer e também tem muito tempo. Vamos falar da CCJ, que, como eu disse no início do programa, pautou a questão da segunda instância, na verdade, especificamente, o deputado Flávio Francischini, que viu que o Supremo ia discutir o assunto na quinta-feira e pautou para hoje, de ontem para hoje, o assunto lá na comissão. E aí, ele partiu para cima da deputada Maria do Rosário, que é sempre alvo desses deputados, né? Sempre xingada, agredida verbalmente, e aí ele chamou ela de chata, disse, tá sempre querendo atrapalhar, ganha no regimento e tudo mais, e ela deu uma boa resposta nele, a gente vai assistir o vídeo aí desse embate. Ele não, e você não. Senhor presidente, Vossa Excelência aprendeu de forma tão ruim com o canalha que está na presidência da República. Vossa Excelência aprendeu com aqueles que batem em professores, com aqueles que jogam cachorros em educadores. Vossa Excelência aprendeu com aqueles que torturam. Vossa Excelência aprendeu com quem a ser projeto de ditador. Vossa Excelência nos chama na sua sala e é cheio de mimimi. Pede desculpa, se faz de coitadinho. Vossa Excelência tem sempre um sorriso de coitadinho. Mas quando aparece aqui, desmerece o nosso trabalho, senhor presidente. Eu lamento a sua impostura. Hoje, Vossa Excelência acha que pode me julgar, mas eu sou uma mulher digna que coloquei o seu presidente no banco dos réus. Vossa Excelência, fale com os deputados e deputadas dessa casa com respeito. Deputada, que o cargo pelo menos lhe dá. Muito boa a resposta. Concorda, Paulo? Muito boa. A Maria do Rosário é realmente uma deputada que impressiona pela combatividade, pela fibra de defender o que pensa, pela capacidade de encurralar seus adversários. Não foi por outra razão que, certa vez, o presidente tratou de ofendê-la de uma maneira inominável, né? Que eu não vou repetir aqui porque não é necessário, mas que ofendeu. Por quê? Porque ela é uma pessoa assim, desse jeito aí, ela vai para cima. E vai para cima, ela atua e é exemplar. Um belíssimo discurso que ela fez hoje, um discurso muito claro, muito concatenado, que deixou o sujeito assim, naquela posição assim, de filhinho, de menininho, de garoto mimado, e não de um sujeito que ali, rindo sem graça, né? Ficou assim que ele ficou, né? Foi assim que ele foi. Eu acho que foi assim, um belo desempenho da Maria do Rosário, muito bem, e realmente o que se tentou fazer hoje é um vexame você pensar que o Supremo está marcando uma reunião na quinta-feira para discutir uma questão essencial na República, que é obedecer ou não à Constituição, respeitar ou não a cláusula do trânsito em julgado, e o deputado resolve fazer uma reunião para tentar criar, improvisar uma emenda para acabar com esse trânsito em julgado. Ou seja, é assim, é realmente assim,
é o esforço de transformar a política num vale-tudo, numa baderna em que você ganha em golpes malandragens, em golpes de força, em demonstrações inúteis e jamais através de um debate sereno e legítimo. Essa é a tentativa de hoje. E a reação da maneira do Rosário é essencial para desnudar o que estava ocorrendo. É, diferente dele, ela fez uma resposta, né, à altura de um parlamentar. Ele ficou ali como um adolescente no colégio, xingando o colega, né? Alex? Não, essa operação que esse deputado tentou fazer hoje, simplesmente foi uma forma de tentar jogar a população contra o STF, né? Porque a imprensa não está informando que a questão não é a favor ou contra o Lula, a questão é constitucional. A questão que o STF vai julgar na quinta-feira está escrito na Constituição. Não tem nada a ver se é com o Lula, se é contra o Lula. Só que esse Francischini montou essa operação, não é? Orquestrou uma operação para efeitos de sensacionalistas, né? Porque, na verdade, ele não vai conseguir nada, não vai conseguir aprovar uma emenda que mude a Constituição agora, de hoje para quinta-feira, né? E nem dá para mudar a cláusula pétrea. Então, o que ele fez? Fez um espetáculo para a mídia, para o público deles, para as redes sociais, para criar alvoroço, para criar espuma, para intimidar o STF, que vai julgar uma questão constitucional. É isso que a imprensa tem que esclarecer, e eu não vejo a imprensa esclarecer. A questão é que a Constituição afirma que o trânsito em julgado é obrigatório. Basta ler o que está na Constituição. Não é a favor ou contra o Lula. O que o STF vai julgar é o retorno do Brasil ao Estado de Direito Democrático, que significa o quê? Significa cumprir tudo que está na Constituição, e principalmente o artigo 5º. Que é o artigo dos direitos dos indivíduos. É isso que está em questão. Esse rapaz, o Francischini, que é um deputado de primeira viagem, ou não conhece a Constituição, ou está querendo violar a Constituição. Inclusive porque a questão da segunda instância já foi rejeitada pelo grupo de trabalho da Câmara. Pegando esse gancho da mídia, que você disse que a mídia não esclarece, pelo contrário, né? Ela faz um desserviço quando distorce informações como a de que vai soltar um monte de preso, etc. Não vai soltar, porque não são todos que podem passar pelo STF. Esses presos aí, assassinos, estupradores, etc., não precisam ir até a quarta instância e nem vão jamais à quarta instância. Já estão presos e não vão ser soltos. Isso é terrorismo do Sérgio Moro. O que eu queria chamar aqui... Eu queria chamar a atenção para outra coisa, Alex. Da cobertura da mídia, porque o Gilmar fez um comentário sobre isso, né? Sobre a cobertura da mídia e sobre como a imprensa pode ser tão... militante a favor da Lava Jato, que disse até que se a vida dele foi colocada em risco, a Globo, inclusive, e outros veículos da imprensa, tinham um papel nisso, né? Isso foi dito na entrevista ontem ao Bial, né? Olha, eu acho que tem um ponto aí, não vamos assim fingir que não estamos vendo a realidade. Uma parte importante da elite brasileira quer, não aceita esse artigo por uma razão muito simples, porque ela quer as prisões, ela quer favorecer as prisões em segunda instância e não quer de jeito nenhum que o Lula saia da cadeia. Então ela sabe que a Constituição diz uma coisa, mas ela não quer que a Constituição seja obedecida, ela não quer até essa decisão política. E tem uma parte do Supremo que apoia isso, essa é a questão, por isso que nós estamos numa crise. Você tem um Supremo que ele sim tem a obrigação de respeitar a Constituição, de fazer respeitar a Constituição, e ele tomou a iniciativa várias vezes de desobedecer esse artigo, de autorizar a prisão em segunda instância. Aliás, a última vez, um habeas corpus que podia ter permitido que Lula ficasse na campanha presidencial. Então nós temos uma questão que está assim, clara no papel, muito clara no texto. Agora, dentro da sociedade brasileira, existem forças que conspiram contra a Constituição, que conspiram contra a democracia, para impedir que a lei seja respeitada. Então não basta dizer a Constituição, tem uma luta política. Então quando a gente pensa no que vai ser essa discussão de quinta-feira, a gente vai ver o seguinte: é muito provável, as condições nunca foram tão favoráveis a que se restabeleça a Constituição, a que se restabeleça o trânsito julgado.
Mas o que, que pode acontecer, ninguém sabe, porque tem, tem forças muito grandes empurrando no sentido contrário. Essa é a verdade. Nós já vimos, quando começaram a anular as sentenças da Lava Jato, que inventaram a modulação, que foi um truque para evitar. É muito provável que se tente fazer tomar uma iniciativa nesse sentido. E a iniciativa do Francisquini, que é absolutamente carnavalesca, porque não tem efeito prático algum, e todos sabem disso, só que não sabia, acho que era uma locutora da Globo, ela começou a achar que tá, havia duas saídas, aí a Cristina Lobo teve que explicar, olha, essa ideia aí essa ideia do Francisquini demora um pouco, ela não é para amanhã. Parece que na quinta-feira, né, o Supremo optar entre duas opções, né, quer dizer, entre duas coisas assim. Mas você tem aqui uma tentativa assim, esse permanente esforço do governo Bolsonaro, dos aliados do Bolsonaro, de tumultuar a política, de ferir a Constituição, de desmoralizar a Constituição. Toda iniciativa do Francisquini, o que é? Vê se ele conseguir alguém fazer duas notícias em paralelo. O Congresso, o Supremo faz isso e a Câmara faz isso. Como tem uma imprensa que é contra o restabelecimento disso, e é contra porque vai libertar o Lula, ele teria acolhida. Esse foi o esforço dele. Mas está dando errado porque na própria Comissão de Constituição e Justiça, no próprio Congresso, já não há um clima assim para essa postura. A sociedade brasileira e setores que antes tinham um ponto de vista, hoje, acompanhando inclusive uma mudança que a gente nota no Supremo, já aceitam que talvez a melhor alternativa, entre tantas, seja defender a Constituição. Tem um texto bem interessante do Reinaldo Azevedo que fala sobre essa fake news aí da soltura de presos, que ele diz: alguns mentirosos costumazes, pilantras mesmo, estão espalhando por aí que caso prevaleça o que está na Constituição, quase 190 mil presos, do total de pouco mais de 800 mil, serão soltos porque condenados em segunda instância, à espera ainda do trânsito em julgado. Entre estes estariam traficantes e toda sorte de acusados de crime hediondo. É conversa mole. E aí ele explica que a prisão preventiva já é prevista, né? Qualquer pessoa pode ser presa de acordo com regras já especificadas. E aí ele fala assim não haverá o tal liberou geral de praticantes de crimes hediondos. Quem diz essa tolice está praticando terrorismo argumentativo. Quer enganar o outro em vez de explicar. Quer inocentes nas ruas gritando suas mentiras. Trata-se de fake news. Exatamente, é uma enganação para que essas pessoas entrem na campanha das fake news. A má fé aí, né? E a mídia faz parte disso, volto a dizer. Faz reportagens nesse argumento, com esses argumentos terroristas, de que é um perigo você mudar essa interpretação do Supremo, né? Como já teve aquele placar de 6 a 5 de 2016, porque isso favorece a corrupção, né? Aquela tese de que se você defende os direitos, se você está a favor da Constituição, você está contra o combate à corrupção. Então, é muito falaciosa essa tese. E aí, Alex, eu queria que você falasse sobre essa entrevista do Gilmar, porque ele fala disso, né? É, diz Gilmar ao Bial, né? Ele mais uma vez repetiu que a mídia foi lavajatista, claro, e ele repetiu aquela história de que o Janot tinha 11 jornalistas ali para os quais ele passava os vazamentos. E o Pedro Bial tomou as dores da Globo ali, disse: não, o que o senhor está chamando de vazamento é bom jornalismo. Aliás, o Alicama, eu tenho muito orgulho da sua equipe. É horroroso isso, né? Mas para quem já escreveu um livro sobre o Dr. Roberto Marinho, né? O Pedro Bial, que já foi um poeta, durante a ditadura ele era poeta, o Pedro Bial, né? Fazia recitais no Teatro Municipal do Rio de Janeiro e tudo, era libertário e etc., né? Mas o tempo foi passando e tal, né? E ele se transformou nisso, transformou no garoto de recados da Globo, tentando justificar ali, né, o jornalismo da Globo espúrio, né, para defender, evidentemente, seu alto salário. Né? E o Gilmar, inclusive, até falou que conversou com o Alicama, a respeito. Né? Inclusive, o clima de ameaças contra ele, contra outro juiz, foi criado também
também entre outros pela Globo. E mais importante é a Globo, que é a maior rede de televisão, né? Quer dizer, o que a Globo coloca no ar, todo mundo está vendo. É o maior influenciador do Brasil, né? Paulo, você quer comentar? Você eu não... quero. Eu quero comentar uma... Eu queria comentar um fato sobre o Pedro Bial, que é esse contrato que ele tem com a Febraban. É uma coisa que chama atenção. Eu lembro do João Amir Betting, que já foi falecido, que foi um dos primeiros grandes jornalistas de economia. E ele teve uma longa carreira na Globo. Um dia ele fez um contrato com o Bradesco e ele teve que deixar a Globo. Eu acho impressionante que o Pedro Bial esteja fazendo um programa Papo Reto, que é, no fundo, defender o lobby dos bancos, que é a Febraban. O que é a Febraban? É o lobby do... E ele continua fazendo um programa na Globo, continua falando. Eu confesso que isso aí eu achei assim, uma novidade nos padrões da Globo. Mais uma novidade, né? Agora, eu queria falar o seguinte. O papel da Globo na Lava Jato, a Globo, ela é, assim, o grande... espelho, o grande multiplicador de influências da Lava Jato. Ela protegeu, ela foi que mais deu prêmios para o Sérgio Moro, que a entronização do Sérgio Moro como herói nacional se deveu à Globo, em grande parte, que jamais veiculou matérias de espírito crítico, jamais fez jamais permitiu que assim contestações fossem divulgadas, fossem apresentadas, que se tivesse um ponto de vista diferente da linha oficial. A tal ponto que agora, né, ela vem sendo assim, ela está afundando junto com a Vaza Jato. Porque os mitos surgidos, os mitos revelados, desnudados pela Vaza Jato, e que são frutos do bom jornalismo, e que ela perdeu a oportunidade de divulgar, porque o Glenn Greenwald ofereceu a Vaza Jato para a Globo, quis fazer uma parceria com a Globo, e a Globo não quis, porque ela tem que estar agarrada. Ela, pelo visto, escolheu morrer abraçada com a Lava Jato, né? Essa é a coisa. E aí nós estamos vendo isso aí, né? E toda essa postura de defender, vamos falar a verdade. A estratégia dar furo é uma coisa. Ter notícias em primeira mão é outra coisa. Vazamentos, você pode ter. Ninguém assim é só cavocador de notícias. Mas espera aí. Isso aí nós falamos de uma estratégia que está descrita pelo Sérgio Moro num artigo histórico sobre a Lava Jato, onde na verdade, o célebre artigo dele sobre mãos limpas, onde ele traça a estratégia da Lava Jato, que foi elaborada por ele. A estratégia da Lava Jato que inclui o quê? Em você cooptar a imprensa, que ele chama de imprensa simpática, né? Para publicar notícias que criavam, primeiro, uma solidariedade da população e, segundo, ajudavam a criar a cisânia entre os réus. Porque eles estavam presos e a imprensa publicava notícias e ficava um desconfiando do outro. Então as pessoas delatavam, batiam com a língua nos dentes, escreve ele. Se não me engano, porque faz tempo que eu li esse texto, esse artigo dele. Mas enfim, mas é assim. Então tá ali. Então o papel ali não é um papel de você descobrir com independência. O papel de falar, peraí, isso aqui é verdade, mas ó, estão dizendo que não é. Por que estão me dando essa notícia? Que a gente está vendo agora. Estão dando porque o cineminha, a justiça do espetáculo, precisava de show. Né? Precisava cada dia de uma nova atração. Às vezes tinha que segurar, é por isso que estavam vazando. Então nós estamos vendo que é uma outra coisa, um projeto político que não tinha a ver ali com aquela, com a descoberta da verdade, não tinha a ver aquilo com a investigação jornalística, não tinha a ver. Às vezes podia ter, às vezes não tinha. E a gente está vendo que havia um longo caminho de manipulação e de orquestração política. Então isso é difícil de defender. Queria pegar esse gancho que vocês falaram do Bial e trazer uma pergunta bem interessante do Rosalvo Neves, que mandou aqui um superchat. Vocês, às vezes, não sentem vergonha de ser jornalistas? Porque eu, às vezes, tenho vergonha de ser caminhoneiro, porque a minha categoria, pelo fato de a minha categoria ter apoiado esse governo. É interessante esse debate, né? Porque, ao mesmo tempo que tem jornalistas como que vocês descreveram aqui, o Bial, como o Lacombe, que a gente deu uma matéria hoje, que está na Band já há um tempo e fez uma declaração terrível, dizendo que criticando o que ele chamou de jornalismo militante e dizendo que esse jornalismo militante... E olha que ele não estava falando de sites de esquerda, não, porque com certeza ele nem deve passar por isso. Ele estava falando da mídia, né, da mídia hegemônica. Ele falou sobre jornalismo militante e disse que esses jornalistas, que ele se sente muito entristecido, né, por essa existência, oculta coisas boas desse governo e exagera as coisas ruins.
E aí ele disse que até quando dá palestras em faculdades de comunicação, que vem... Aí ele debochou, ele fez voz de deboche. Que vem estudantes de comunicação, ah, eu quero mudar o mundo, eu quero fazer militância. Não, você não vai fazer militância, você tem que ser imparcial. Foi isso que ele disse. Então, tem jornalistas como esse, sim, e jornalistas que não têm o menor compromisso com a população ou com o interesse público, mas, ao mesmo tempo, tem jornalistas que são muito exemplares, que têm total compromisso, que têm o papel oposto a esse, né? Então, é um debate, sim, bem interessante e faz com que profissionais de comunicação tenham mais lado hoje, né? Que é, nessa divisão da sociedade, assim, tão intensa, os jornalistas, como o próprio Lacombe disse, querem demonstrar o seu lado, querem dizer, não, eu estou a favor da Constituição. Não, eu sou o Lava Jato, eu sou... Ah, faz parte da campanha anticorrupção. Então, tem essa coisa, assim, muito declarada, né? Um pouco, talvez, um pouco diferente de antes, mas queria que vocês comentassem isso. Fala, Paulo, depois eu passo para o Alex. Fala, pede primeiro para o Alex. Não, eu já passei por tanta coisa em, sei lá, 40 anos de jornalismo. Eu não vou sentir vergonha porque o Augusto Nunes fala as besteiras que ele fala. Cada um tem a sua responsabilidade. Cada um é cada um. Eu não vou sentir vergonha por causa do que o Pedro Bial fez. Eu tenho que cumprir o meu papel. Então, o meu papel, eu tô cumprindo hoje, cumprindo a ditadura, quando tinha jornalistas delatores, como o caso do Cláudio Marques, eu não vou sentir vergonha dos jornalistas por causa do Cláudio Marques. Eu acho que não tem nenhum sentido. Eu tenho que ter, estar em paz comigo, né? Saber qual é o meu papel, né? E cumprir o meu papel. Agora, não vou sentir vergonha por causa do como é que chama o outro lado, antagonista, que não faz jornalismo. Não vou sentir vergonha por ele, né? Não faz nenhum sentido sentir vergonha. Eu tenho que fazer o meu. E cada um tem a sua responsabilidade. Cada um é responsável pelo que diz, pelo que escreve. Né? E a história de cada um tá nos arquivos, né? Tudo que eu escrevi está nos arquivos. Tudo que o Paulo escreveu está nos arquivos. Tudo que o Cláudio Maia escreveu está nos arquivos. O que o Pedro Bial vai estar nos arquivos. E o futuro é que vai, que vai julgar cada um. Mas eu não vou sentir vergonha, porque como é que eu vou sentir vergonha pelo que diz o Pedro Bial? Não, é ele que tem que sentir vergonha ou não, né? Muito bem, Paulo. Eu concordo com tudo que o Alex falou, vejam só, de vez em quando isso acontece. Às vezes acontece. Né? Concordo mesmo, concordo com isso aí. Realmente não há por que sentir vergonha pelos outros. Né? O que é o jornalismo, eu acho que é assim, você tem um compromisso importante, é você ter o compromisso e nunca abandonar esse compromisso com os fatos. Mesmo quando eles não são agradáveis para você. Mesmo que eles não estão sempre ajudando aquilo em que você acredita. Porque se você apura os fatos, se você conhece os fatos e você está ali, publica, respeita essa essência, ou seja, você respeita que o fulano de tal fez isso, que tem um progresso social ocorrendo e outras coisas desse tipo, você está contribuindo na sua missão, que eu acho que o jornalismo, para mim, tem uma missão, que é ajudar a população a entender a verdade, a reconhecer os fatos e não ser manipulada. Contribuir para que ela tenha uma consciência real e não mentirosa, não manipulada, não formada pela propaganda. Então, eu acho que isso é o cuidado que nós temos que ter, é isso que a gente tem todo dia, porque é evidente que você pode ser traído pelos outros, enganado por você mesmo, você se enganar. Então, você tem que tem sempre esse cuidado e tem que ter esse princípio de que você vai respeitar os fatos, você não vai esconder a sua opinião, embora muitas vezes você é impedido de manifestar a sua opinião, mas sua opinião sempre vai transparecer, e é bom que seja assim, é inevitável que seja assim. Agora, é assim que você contribui para a sociedade em que você nasceu, em que você cresceu, você retribui por tudo aquilo que o mundo te deu. Eu me sinto assim, eu me sinto que eu tenho um dever de retribuir pelo que eu tive na vida, pelo que eu consegui na vida, pelo que o público me dá, e retribuir sendo honesto, sendo verdadeiro, respeitando esses compromissos que todos nós imaginamos que sejam compromissos necessários para uma vida em sociedade. Muito bom, gostei muito das duas respostas. A Andy diz aqui, isenção é repetir as opiniões do veículo e seus donos, né? A tradução nesse ponto de vista de isenção, como disse o Lacombe. A Regina Aquino diz no superchat aqui, todo mundo tem lado. Todo mundo assume um lado, ninguém fica isento. Já apontava Paulo Freire.
Maria Mercedes Torres, o Reinaldo tem tido uma postura irrepreensível quanto a essa questão. Fez seu programa na Band, escreveu no UOL uma aula de direito constitucional. Exatamente, ontem a frase dele foi que como é que o STF vai discutir a constitucionalidade de um trecho que está na Constituição, né? E ele chama isso de surrealismo judicial, algo assim. Luiz Eustáquio, o texto da Constituição é cristalino, portanto, ou o STF acata a carta maior ou se apresenta como um grupo de analfabetos ou de safados. Rosalvo Neves, vocês às vezes... Ah, não, esse eu já li, do jornalista. Anderson Fernando, a justiça brasileira hoje é populista e abstrata, julga segundo a conveniência. Vide a sacanagem com Lula, sem dúvida. Maria José Mendes, diz Maria do Rosário, uma professora, um ser pensante e admirável. Cláudio Ferreira de Lima, sou eleitor da Maria do Rosário com muita honra. Valeu meu voto, guerreira. Luiz Preza faz um comentário engraçado aqui. Em 2022, se o Brasil não fechar, haverá poucos eleitores para tantos fascistas à presidência. Tá difícil mesmo essa eleição. É Dória, Bolsonaro, Witzel, meu Deus do céu. Sempre pode piorar, né? E uma outra entrevista de ontem também foi a Tabata Amaral, mas não sei se vale muito a pena, não. A gente encerra por aqui. Mas só para lembrar que ela disse que quer sair do PDT e levar o mandato junto com ela, o que a janela não permitiria, mas ela disse que vai à Justiça Eleitoral para requerer isso. E também respondeu, não sei, quando foi questionada se é Lula livre ou não. Ela não teve nem coragem de dizer que não é Lula livre, ela simplesmente disse que não sabe. Mas é isso, amanhã a gente está de volta, no mesmo horário, no mesmo canal. Deixa eu anunciar aqui a entrevista das meninas agora, que vão entrar às 21 horas, a Daphne e a Andrea Truss. Vou entrevistar a deputada estadual Beatriz Cerqueira, do PT de Minas Gerais, para falar sobre a aprovação lá do projeto de escola sem partido na Câmara Municipal de Belo Horizonte. Depois, às 22 horas, tem o Dia em 20 Minutos, com Aquiles Lins. E depois, às 22h30, tem o Távola Quadrada, com o Conde, Miguel Paiva e Arueira. Beleza? E amanhã a programação continua com intensidade. Valeu, Alex. Obrigado. Obrigada, Paulo. Até amanhã. Tchau, tchau. Obrigado a todos. Até amanhã. Eu sou Patrícia Pelatieri, sou economista, coordenadora de pesquisas do DIEESE e venho aqui hoje para pedir aí o fortalecimento das mídias democráticas, esse importante papel desses meios de comunicação para o contraditório e, em especial, a TV 247.